Não se consegue. Bonde das Latifa tocando o terror. Quase. Eu clico, publico, aplico, meu rap eu multiplico, não explico, eu só complico, cansado eu nunca fico, tu é gentalha, sou Kiko, de rima boa eu tô rico, se tu quer mais eu duplico, melhor fechar esse beat. Socorro, muçulmano! Obrigada! Mano, tenha calma, não esqueça Esmeralda. Eu vim direto das Arábias, então pode crer muçulmano na rima. Nem por 20 barra de ouro eu te entrego as minhas latas. Pessoal, até aqui eu acho que eu fiz sem querer. Eu tô rico, Bem, moedinha. Socorro, muçulmano! Valeu, muçulmano! Bonde
das latifas, bonde das latifas, bonde das latifas, bonde das latifas. Vamos ficar também lá. Não tá no segundo correndo, mas não foi a maioria do hospital. Socorro! Obrigada! Oh, mano, eu vou até parar aqui. Aqui pegar continuar a gravação. Ok, pra casa, né? Porque só em uma partida eu já consegui 1000 motos. Eu vou aqui dizer, eu vou tentar comprar uma coisa com 1000 motos. Sabia? Gostei. Tô doido pra tentar comprar uma coisa 1.000 aqui, ó. Acho que esse papel original aí tá bom. Mano, não tô sendo agora. Por que eu tô comprando aqui? Eu vou aqui montar. Um camisa, tem um banquinho, uma escovadora. Latifas. Ai. Hoje em dia, todo mundo só quer ficar no celular, jogando... Pessoal, tô cansado aqui. Muito obrigado por assistir até o final. Então, muito obrigado por assistir. Deixa o like, se inscreva no canal. E vou tentar aqui colocar o link aqui na descrição para vocês do meu canal principal, ok? Então, muito obrigado por assistir até o canal. Falou!